Tá ocupado? É, eu nunca tô ocupado pra você. Gostei de ouvir isso. Vi você no campo. Tá acontecendo o quê? Aqui, agora? Do que está falando? Se transformou na frente dele. Sai da minha frente! Tá querendo matar ele? Eu quero estar no time, eu quero sair com a Alison. Eu quero poder ter uma vida quase normal. Scott, você tá aqui? Boa sorte.